Televidente, dank je. Pak je in sintonie, die CBA. En zak het programma favorito, Coffee Notitie. Met de Kate Carlo, presentador. En meneer Manos, ja. Nostra bang a warpa e matutino andiamo in mente già vierne 7 di dezembre e nostra comunità in maniera sempre con e corant matutino extra. Extra ave già vierne 7 di dezembre 2018. Doenang di botica ta perde caso riba entrega di pamper. To sigun hof a regola nang lucrativo no ta queda existi pa eternidad. Seta un Bisa un juicio, mas bisa non es un vonis. In todo caso, un ponencia, expresión di hof, hopi interessante. Nos me separa keto, kita word bisa aki, dor di un di e tres partidan di trias politica, posoba, venera bosa, televidente, gobernación de trias politica, no ta Fort Amsterdam so. Ta Fort Amsterdam, parlamento y e cadena judicial. Corte, anto. Nanta met de governa. Aki, wat lees ik, si, tien kosten lucratieve, nano pokeda pa eternidad. Entonces, si pokita pamper, ku aparentemente ta algo lucratieve, sigun hof, e westang, nan po pensa ku tien otro kosten tambe, ku nos acostuma ku ne, ku nan tempo bon, nanta pa ta tei, o pa certo motivo nan. Pueblo acostumbrado, pero es por mirar como algo que está lucrativo. Anteriormente, hay de una sentencia, que no fue sentencia, de una ponencia de Hof, que cosa que está lucrativo no puede existir para eternidad. Estudia el tipo de expresión que es bon para sobre timbia, aborta pamper, otro via tapimper, tapumper. De pamper, kijk maar eens. Cameraman, kijk maar eens de auto bij. Bonosa? Ah, oké. Okay. De desarrollen van een communiteit. En dan noemen we het in Engels voor granted. Studeer. Lokaal ons henderen die Koran te ponen, para ons lezen. En dan te ponen, para ons lezen zo. Pero, trate dan comprender también, informar ons mens. Bon, nos te mira un portret. Hopi grandi, hopi bonita. Anto, aki botamira ku Corsau Adrenta, definitivamente den esfera di fin di anya, kabin de tres parlamentario, abesen de luz. Rubabrion Plain, Bunda, Wilhelmina Plain, pa hinka e pueblo e comunidad, den esfera di un fin di anya. Benjana bisa no comisamento, tur dia, tin cambio di dia, 2031 pa uno tamet un cambio di dia, Según cierto, pero nos tenemos un calendario que nos acostumbra con él. Yo la que voy a decir que se está poco interesante para la eternidad. Pero el calendario de visa que nos cambia un año, el 31 de diciembre, para un otro año, el 1 de enero 2019. Entonces, está algo especial. Entonces, el país, el pueblo, tiene una forma de para que tú y reflexionar en ese, o celebrar, nos estamos haciendo. Con nuestra tradición cristiana, entonces nos mira con un punto de amor, de luz que ascende. Bueno, a mí también viva en la capital de Kosovo, que está otra banda, recuerdo que está en Turquía, de ahí me viva. Entonces, me apunta a mi mente, tiene cosas que nos separa, que tú no haces. Me comprende, tiene cosas que está costumbre, tradición, pero. Nós me sentimos um pouco mais conscientes de que nós estamos fazendo. Muito ponto em mim, que nós não podemos haver de uma esfera, um clima tropical, e me se smelto. Ou, não está parado em Turquia, não está smelto. Então, tem um outro coisa que nós podemos usar, que está paz com o nosso clima, carácter e estrutura do nosso clima. Nós estamos falando com muitos, com a copa tem a cabeça caiente de uma esfera frio, Como nós temos que pôr em nossa cabeça aqui, não? Bom, não tem nada contra pôr uma coisa em cabeça, mas... E... E sombra de cabana também está bom, não? Vou pôr uma sombra de cabana, não? A cameraman? Coraco, branco. Ou verde com branco.
de punt is die komen ze te koraak op blanke, maar te beerde op blanke tamen. Heel sint para netje, no? Heel op blanke. No? Niet heel op preto, no? Ze zien nou, no? Die valt de bokke heel op preto dan. Die valt de bokke ecolo heel op preto. Nara? Die komen te netje die boek. No? Ah, barika heel. Botou para de nós. Bom, é pota heel op preto tamen. Em todo caso, televidente pode se compreender quimicamente. Tá. Celebrationen en traditionen en symbolen die we hebben toen over te brengen. En toen hebben we een paar raketten over. Maar het is een tradition. Het is leuk. Het is een... Wat is het? Een mensage. Laten we disfruten van de periode hier. En realiseren dat we bedrijven een aanje. Hoop ik kritiek ook de aanje 2019. En onze papier in torne zegt dat we deze keer die hebben met onze economie en refinerie. Bon. E massa boa, tá bom para você aceitar, amigo. Mas eu tenho extra, tá desculpa, com o motivo e problema não técnico, ao não apresentar corante extra, maneira leitor não acostumbrar com ele. Então, você tem a gerência de extra de BCC, mas em todo caso, nós estamos contentes que corante sali e que nós por lesa, informar-nos mais, para nós não. Papagaina, en het bijzonder Hollandees, papa Minelora, repetitie, ko, otto te bijzonder zien, kunnen ons informeren ons mens. Dat is een pueblo bon informa, po opina in een forma responsabel. Bon, nostra bankpa e korant, kota bala. Ante tum break news aqui. Columbus. Flow. A compra UTS. Verdad? Não é isso um biamas para mim, sabe? Que me interessa. Câmara Mawaku me ribeira. Para break news. Columbus flow a compra UTS. UTS. Rentere home network de UTS. Tá passa para operar fora de Barbados. E qual que é de verdade? Bom, se bala pone, seguro, seguro para 99%. Coma no 29. Tem candela. So, um coto rumo aqui, sim. Toch? Bom. E também vira e discussão de dia, de weekend, de semana que está companhia, que de facto uma companhia, ou isso, um tique de governo, está a comprado de um outro. Papiando de economia, papiando de preocupação, papiando de cupra no trabalho, papiando de homem que não tem trabalho. Bom, lá nós vamos lá. Algo positivo. Nós vamos aqui na massa boa de Betret, alforiba e portada. Betret grande, trove, até um projeto. Caminho da fundação junto com o CPA. Com a celebração de Páscoa para 200 muchas. Não custou ver que nós temos papel oferecer também. Mas algo positivo. Dos en mucha, dos organizaciones, hacer cabeza con otro, entonces para la dos en mucha, pasa un pasco, un sentimiento de pasco feliz. Sentimiento de amistad a muchas, va a tener un momento especial, con humilde, con pobre, con nuestra batata, tu recosta, que te pertenece en el periodo y está batata en casa, entonces está batata contento, feliz. Ante hier of de hier, maar de idee kan minder op je moet landen, die een bar in de margina, wanneer een one seat kunnen ze meer, hoop je te bieden voor repetitie, maar een pakket te repetitie constant, hoop je te zien die video A, die Alice Juliana, hoop je moet landen hier, met nada den een sapato, want dan ben je zien aan landen met een iPhone den sapato. Ese is de korsau ano 2018. Pero para nós vamos back na situação de Páscoa, doce é muita, estamos tá alegre. Mira, não podemos estar aqui, então, por isso é dia para mim. Santa Claus não passa, pero é dia depois, na celebração de uma esfera de Páscoa, então, aí na regalito, é paki com grande, não é caro, não é por carguer. Pero é positivo. Então, nós vamos arriba editorial, até arriba de Huki, vamos back é um de Swarte Piet, e atraco falsificar. Na Zwarte Piet, ahasi, hoppidaion, elahasi. Kijk dan, kijk men, kijk zei.
Mas miré, cumprí para mi lesa, pero en todo caso, me pedí para hacer un año volto, lamos bien con comisión, riba a nivel nacional, y van papi en una forma serio, racional, cabeza frío, en torno a celebración de fiesta aquí, que nos empieza con una fiesta de mucha, aquí en el Corsol, e fiesta de Sinterklaas y con Zwarte Piet. Nos ha, entretanto, hopi de fiesta aquí, costan ferídico, nos ha ponencia también de Nación Unida y nos ha también con no solamente atraco falsificado en Zwarte Piet hacia Hopidaño, pero la figura de Zwarte Piet también hacia Hopidaño, no hopi mucha, en el reino, en el periodo aquí y también aquí en el Corsol. Y con el símbolo aquí, el aspecto aquí de la celebración de fiesta, está de fiesta aquí, está outdated, el expire. Entonces, mis cosas que hubiese tu cosa porque era para siempre, pemper, well, Zwarte Piet también no te para siempre. Es a matter of time, es una cuestión de tiempo, y tiene que ficar con nosotros que poner en la agenda, entonces para otro año nos va a contar qué asunto aquí. En todo caso, está conocido que es un día internacional de mucha, no de derecho en el tratado, es el 20 de noviembre, pero 1 de junio, televidente, es el día que la Nación Unida ha declarado como International Children's Day. 1 de junio. Bueno, si me pienso que el 1 de junio es el día que viene a ser para que tú, no nos mucho nada, que viene a estar en el local de la mesa, y es un día que, según mí, está en el acabamiento de un año escolar, y está motivo de que hopi mucho ahora, depende de la prestación escolar, también remarque ahora para el regalito. Y así también nos a mantener una fiesta para nos mucharán, cuesta por vida 1 de junio, conforme el Día Internacional de Mucha, de Nación Unida. Esto es posible, digo no. Y no tiene asunto de Zwarte Piet, no tiene asunto de Sinterklaas. O si tiene asunto de Sinterklaas, es por un Sinterklaas verde, geel, bruin, preto, barba. Preto, digo no. Digo, en esta manera está ahora. Hibe hof, la hof visa, tatu cos me se queda para siempre. Los bomac, vigilante, el corante judicial investigativo, un recogedor de placa a guardo tira, increíble, ejerciendo su trabajo. Dilante oficina de número, anto abay. Tas de placa plus e vehículo. Saque de Corsol. De Luidente. Saque de Corsol. Siglo 21, dezembro 2018. Ta serie de acciones, que no se llama atraco, está tomando lugar de periodo que no sé si es para tradición, pero no se repara. Fue 10 de dezembro a 30, está subiendo. Entonces, te mira. Enan. Está desesperado, no mister de sen, una notin, anto un gente ejerciendo su trabajo, te voy a retirar. Espero que tu costa bien bon con eso, aquí no te parar, que la perde su vida, pero como puede ser posible. Bom, se lo mamas, abarriba e portada televidente, nos mira con opna, con cap. Capta para Curaçao Airports Partner. Partners daar gaan we slaan ze door met een enzel. Entre de twee compagnieën dan quasi 10 miljoen florin naar DB de Enzel Air. Maar dat is poco tempo naar 33 miljoen. En dat is een passaf, dat is een passaf. En dat is een deze zaakje wo. Kom, ik kost een tegenkade in otro. Nós estamos aqui no Espanha, senhor Edward Herveen, que conhece Enzel Air de Padim e de Pafó, de Abou e de Arriba, que explica como é que tem que encarar em outro, o que está passando. Então, conta para que Senco, supostamente, tem na Venezuela, que pertence a Enzel, uma companhia que nós estamos muito orgulhosos de dizer,
però a para cava assim aqui. Bom, Jonathan Scope, massa boa, riba e corante, com um montante de 7,5 milhão de dólares e mais incentivo a ser um acordo de um ano com Twins. Um Yuko Show, então mira e montante, com esta BA de um ano e 7,5 milhão. Do que tem que fazer? Move, atlético, corre, bira, que bala não. Tira não, dá não com palo, saca na fevelta. Tem certo em quase, está super bom. Corre duro, de um base para outro. Então, está se é bom. Então, passou, está se é bom. Está então, um bom bocá. Televidente. Nós está desse e esse aí. Pero, mira, é montante. Ah, eu vou compreender que a hora que está tudo muito na costa, que vira beisboleiro. Tudo. Passou por aí. Te sa que tem incentivo, toch? Te pensa que não te se é? Vou te vir a ambtenar, vou ter bônus, vou te vir a menesa, vou te vir a diretor de qualquer companhia, não te vir a qualquer placa, não te vir a se corrobes, vou malversar, te vir a qualquer buceira. Então, para que põe um chip-chip para te ganhar? Não, Jonathan diz, não. Me tem talento, me tem habilidade especial, até se a motivar, os maiores não ajudam, treinadores não, hopi via voluntariamente com a comissão aqui na Corsão, ajudam a ser qualquer tal ave. A bom coisa, só que acorda de 7,5 milhões, se quita a cabeça, que está acabando, quita um mil mês, tu luna manda, ainda sentia, toh? Para tu ainda não com a ajuda fez chiquito, toh? Bom, me tem seguro que está assim, porque eu Corsão é tanto, eu Corsão tem esse tipo de coração aí. Bom, um beco que também um rafo para beisboleiro, não? Turco que vira beisboleiro. Você quer me botar um bom beisboleiro? Você quer? Ah, você quer me swing que bate televidente, me bate da sala e fez a de um bai, não é bala. Home run de bate. Bom, nós vamos cantar de antes da blá televidente. Cura a Holanda é faillite. Ai não, depois de um corpo positivo de Jonathan Scope, eu gosto bem com um cocinho aqui. Curar a Holanda é faillit. Gagado então for controlar de overdracht, hotels, outra banda e West Point. Se curar a Holanda tem um lote também no West Point, é de faillit. É uma outra banda, é uma West Point, é de faillit. Pero, possivelmente, é nota um final direto ainda, mas para parado em corante. Então, por tem algo positivo de missa lenda, pero formal, juridicamente, é faillite. Isso aqui está front page de Antilliaans Dagblad e Matutino, conheci na holandês, de quatro nang. Nós temos um holandês turmenta, estou contente com ele. Então, vou te mirar também de portada, no qual nós temos de outro portada de um outro corante, com bem-estar, volop verlicht. Vou te mirar com nós adrenta, definitivo. Definitief zijn we dus in de sfeer van kerst gekomen met de verlichting in de binnenstad. Punda, Otterbanda, Willeminnenplein. Dat is gewoon om het gevoel te krijgen dat we dus richting 31 december gaan. Jaarwisseling. Oud opnieuw, zeggen ze in het Nederlands. Oké, dat weten we ook weer. Aan het helemaal onderin staat. Interesse. Teelt cannabis. Tien sigur seis inversionista kuta hopi serio pa kumisa na korsau ku plantamento di hennep plantan cannabis bisa gewoon marihuana. Ja? Anto domeinbeheer amu indica un terreno de uma parte de nossa isla, caminha aparentemente em negócio aqui, em plantação aqui de Bestat, e seita word abissado do senhor Alvin Dal, que é cabinete-chef de ministro Camilo Reumer, que é ministro de Saúde Público, Ambiente e Naturaleza.
Então, nós, entretanto, que cientificamente está a provar que mata aqui tem efeito não, do ponto de vista medicinal positivo para certo malês, Alzheimer, Parkinson, câncer. Então, entretanto, eu conheci que o senhor Camille Reumer tem seu pensamento não, quer que isso aqui pode uma solução, então eu também planta marihuana, não sei se é marihuana, ele que chama, mas oficialmente é um cannabis, por motivo de vista, com intenção medicinal. Isso é positivo. Eu seguro seis inversionistas estão lá para começar com isso aí. Agora, queremos de seis, não é? Tem evidente que seis e meio lota. Die zullen wel van de omgeving rond Noordzee vandaan komen. Ze hebben ervaring ermee. Zal me niet verbazen. Hoe inversionisten naar Aki, die is 6 naar 1, 6 in mei, Lotte E. Onze vrienden aan de kant van Noordzee. Zakken we som? Bosaki Mikemen. Oké. Met de mantelemina E. Portada dan, die E. Mantetina dan. Maar denk in mantelemina die hoop informatie. Interessante, cumpre corante, pa bolesa televidente, pa sobra nostro paese, cammino spollante meinta, cumpra 4 corante. Se bon cumpra 4, bo cumpra 1. Anto bo talesa, ta un forma di educa età, bo mes, un forma di informa bo mes, anto bo sa, con bo ta papia in un forma responsabile, pa sobra ta bon informa. Nos corante, ta para pa na seriedad, sono di meinta, di a tardi tamen nos in dos, e le se não compre corante também televidente anche ora vou comprar de dibela bira para esse local vou que cune pero anta pa wa quem faz esse só com número assali só com e bala na assali minas de bira menta pero não remarca tá menta bisa nada pero compre corante também pa bo lesa que te para de nje pero não lesa solamente costa anta interessado costa anta bota compreender. Tome coragem de vez em quando para que é tópico que você não diga. Um como na Wall Street, Beurs, com um difícil aí. Busca que está chiquita assim aqui, toma paciência, lê-se. Lê-se um bia mais, lê-se três bia. Se vão compreender ainda, lê-se de quatro bia. Lê-se para, lê-se amanhã. Vão passar nunca com uma luz acende. De repente você começa a compreender o tópico aí também. Mas assim não é amplio com conhecimento. E não lê essa coisa que está local, só para sobrar. Nós não estamos centro do mundo. Isso é um pensamento, uma atitude que nós temos. Espero que nós cambie também. Nós estamos parte do mundo. Uma parte muito importante do mundo. Então, tem que ser bom para ler isso também. Algo internacional para compreender de como nosso caminho está. E se você tem tempo, lê isso também. É parte que está sucedendo no nosso reino. Então, você compreende hópicos. Então, você pode opinar em torno de hópicos que está passando no nosso país, seguro o terreno judicial. Então, você pode compreender de como tal assim e tal não. Bom, nós estamos para um espaço comercial, Jason Sebeck, com alguma notícia local e internacional.